de tanto deste Festival Nacional de Folclore, que contou com a participação de qualificados agrupamentos de diversas regiões do nosso país. Uma noite onde se dignificou a cultura tradicional portuguesa, pelo que, naturalmente, está de parabéns o Rancho Folclórico de Alfinhões por esta iniciativa e também pelo bom critério da escolha dos grupos.